Sejam bem-vindo ao Caverna Morcego, meu nome é Fábio Domingo Às 19 horas é o momento de você se informar com o bate-giro de notícias Informações sobre quadrinhos, filmes, animações, tudo que envolve o Batman você fica sabendo por aqui Sempre lembrando que notícias mais relevantes eu falo em um único vídeo próprio no mesmo dia Então acompanha o canal de segunda a segunda, sempre às 8 horas da manhã e às 19 horas. Vamos começar lá, mas antes não esqueça de curtir e comentar Tudo isso ajuda esse vídeo a subir nesse YouTube de meu Deus Bem como se inscrevam se você é novo ou nova Que é o melhor lugar pra você ficar muito bem informado sobre o universo do Morcego Vamos começar falando sobre animação meus amigos, porque nós tivemos revelado então a animação crossover da Liga da Justiça e Hubby. Nessa primeira imagem, nós vemos o Batman e o Superman com uma roupagem diferente, junto com as personagens então do Ruby Basicamente, na trama, nós veremos então Superman, Batman, Mulher Maravilha, Flash, Cyborg, Lanterna Verde e Vixen sendo transportados para o estranho mundo de Remnant e se veem transformados em adolescentes. Enquanto isso, os heróis de Hammond, Hui, Waze, Blake e Young, devem combinar forças com a Liga da Justiça para descobrir por que seu planeta foi misteriosamente alterado antes que uma força superpoderosa destrua tudo. O lançamento está programado para a primavera de 2023 nos Estados Unidos. Vamos conferir ano que vem então como é que serão essas aventuras de crossover. Eu sempre gosto de ver esse tipo de trabalho. E é isso então meus amigos, estão preparados para Gotham Knights, a série da CW aí, com os filhos do Batman e coisa nesse sentido? Foi confirmada a sua estreia para ano que vem. Gotham Knights a CW então estreia no dia 14 de março de 2023 a primeira temporada vai ser curta tendo 13 episódios vamos ver se vai fazer sucesso ou não e se confirmarão uma segunda temporada lembrando que a trama acaba focando no personagem Turner race que é o filho adotivo do Bruce Wayne do Batman e ele acaba sendo condenado à prisão aí depois de ser confirmada a morte do Bruce e alegarem que ele é o culpado na trama veremos aí o ator Misha Collins vivendo o Harvey Dent talvez se transformando no duas caras durante a primeira temporada quem sabe ele pode Ser o grande vilão de toda a trama. Veremos o que vai acontecer aí. Mas estão empolgados para assistir? Não tão O que, que vocês esperam disso tudo? tá os comentários aqui embaixo. E olha lá, foi revelado uma coisa bem bacana recentemente nos quadrinhos da DC envolvendo multiverso. Nós tivemos o lançamento de Dark Crisis Big Bang, que é escrito pelo Mark Wade, onde então nós temos as notas do Flash sobre todo o multiverso. Na verdade, não todo. E tal mapeamento, além de encaixar terras como a do Injustice, Dark Nights of Steel e muitas outras que antes não faziam parte do multiverso, acabou colocando então. São Batman 89 e o Superman 78 em uma mesma Terra, conhecido como a Terra 789. Recentemente nós tivemos o lançamento dos quadrinhos, envolvendo então a continuação do Batman Retorno e do Superman lá, 78, onde acabou então sendo definido pela DC e pelo Mark Wade, que esses dois personagens convivem em um único universo. Então, para quem curte esses quadrinhos e para quem gosta dos personagens interagindo, tá lá, né? Quem sabe a gente um dia possa ver eles se encontrando pelo menos nos quadrinhos. Tudo isso obviamente voltado para os comics, né, para os quadrinhos, mas quem sabe a gente possa ver isso se tornar realidade também em outros universos, como por exemplo outras mídias, filmes, séries e etc. Eu gostei da proposta, achei bacana e eu acredito que seria bacana se a Panini também trouxesse esses quadrinhos para o Brasil. O do Batman eu gostei bastante. E foi revelado um novo jogo da DC, um jogo um pouquinho mais fofinho, por assim dizer. Trata-se do jogo de Justice League Cosmic Chaos, que será lançado no dia 10 de março de 2023 para PC, Playstation 5, Xbox Series S e X, Playstation 4, Xbox One e Nintendo Switch. O jogo será em co-op, onde você poderá controlar o Batman Superman ou Mulher Maravilha para enfrentar aí o todo-poderoso senhor. Me o Doente da Quinta Dimensão. É aquele tipo de jogo mais casual que você consegue jogar, inclusive, aí com a garotadinha, né? Com filho, filha, o irmão mais novo, o sobrinho e assim vai indo. Então é o tipo de trabalho que eu acho bem legal. Esse tipo de jogo acaba conquistando também. É divertidinho. Então, no que vem, vamos conferir as aventuras aí da Trindade, basicamente. É chamado Liga da Justiça, que eu acredito que apareçam outros personagens ali para compor essa brincadeira toda, mas os jogáveis são a trindade, né? Superman Batman ele é maravilha. Mas para mim tá tudo bem, vai ser muito bacana jogar. Eu estou animado para ver este jogo também. E tivemos um preview revelado de Batman 131 aí com o roteiro do Chips e Darsk. Depois a gente vê o final do arco safe, na né, edição número 130, que tem resenha aqui no canal. Nós ficamos na dúvida: será que o Batman morreu? O que aconteceu com o personagem depois que tudo aconteceu no primeiro arco do roteirista? No preview que foi revelado, a gente vai ver o Batman tão sendo teletransportado para o Mundo onde o Bruce Wayne não existe. E nós veremos que o Harvey Dent acabou se tornando uma espécie de juiz dread do local, sendo juiz, júri e executor aí envolvendo os crimes da cidade. Veremos então como será esse próximo arco e qual que será o aprendizado do Batman envolvendo então esse mundo aí diferente onde ele está convivendo. Será uma realidade alternativa? Multiverso? Qual que é a parada toda? O lançamento é programado para a primeira semana de janeiro de 2023. Daqui a pouco, então, né? Até porque o ano já está acabando, então veremos como será esse novo arco. Eu vi que teve umas reações um pouco mais mistas envolvendo o final do primeiro arco dos Zidarsk, com o Batman lá com todo o seu preparo, mas ainda assim estou empolgado para ver este novo trabalho. Também está empolgado para ver aí as aventuras do Batman pelos chips Zidarsk? Traga os um comentários aqui embaixo. E Mais uma semana e mais revelações de action figures pela McFarlane Toys. Tivemos aí um robozão sendo revelado envolvendo o universo não só do Morcego, mas da DC também, mas o Batman tá lá. Trata-se do Fulcro Abominus Mega, que vem lá do Dark Knights Metal, o Noite de Trevas Metal. É basicamente um robozão aí que une todos os robôs envolvendo a Liga da Justiça para formar uma espécie de Megazord, tal qual o Power Rangers. Ele aparece bem no começo da minissérie, na primeira edição lá quando a Liga da Justiça precisa enfrentar alguns vilões. Pra quem gosta de Dark Knights Metal e gosta de toda essa aventura com Batman que ri multiverso das trevas, tá lá então essa figura que acredito que seria bacana fazer parte da sua coleção também. Lembrando que foi só o um anúncio, ainda não tem data programada para lançamento nem lançamento no Brasil. Geralmente sai lá fora e aqui você pega por importação, mas Vamos lá, né? Toda semana aqui batendo ponto com os anúncios envolvendo a McFarlane Toys. Antes continuar, deixa meu comentário fixado aqui embaixo, pois sempre tem um monte de quadrinhos com desconto, sempre tem boas promoções, tem um cupom de 40% desconto importado, hein? Tem ônibus, tem as coisas nesse sentido aí, dá uma olhadinha. E além disso, eu frequente os grupos de desconto do canal, tanto no WhatsApp quanto no Telegram para você ficar informado todos os dias de descontos aí, que pode ajudar você a dar uma boa economizada. Se você for fazer suas compras na Amazon, Mundos Infinitos, loja da Panini ou qualquer outra loja da internet, e de qualquer tipo de produto, hein, use nos links que estão aparecendo na sua tela, que dessa maneira você me ajuda a manter esse projeto Batman ativo. Meu muito obrigado. E continuamos com as informações envolvendo aí as indicações do filme The Batman. Dessa vez foi do prêmio Critic Choice Awards, onde ele foi indicado em três... Categorias: melhor trilha sonora para Michael Diatino, melhores efeitos visuais e melhor cabelo e maquiagem. Lembrando que a campanha do filme The Batman, aí, junto às premiações significativas desse período, é um pouco menor em relação a outros filmes que a Warner vai apostar possivelmente o filme vai ficar mais nas categorias técnicas e quem sabe aí posso conseguir uma indicação, por exemplo, para melhor a trilha sonora com Michael Giattino. Essa é a grande aposta da Warner. Além disso, o IMDb acabou elegendo aí os 10 filmes mais populares do ano de 2022, e The Batman acabou ficando na primeira Colocação. Realmente foi um dos filmes aí mais procurados, mais badalados do site durante esse ano 2022. Realmente foi um filme que ficou na boca do povo, principalmente no começo do ano. O negócio foi quente. Agora estamos na torcida pela continuação e, ao mesmo tempo, pela série derivada do Pinguim para ver todos os novos acontecimentos desse universo. Estou empolgado aí com o Batman do Matt Reeves. Você está também, né? Eu acredito. E para fechar, nós tivemos algumas novas informações envolvendo Coringa 2. Na verdade, uma informação trazida pelo diretor Todd Phillips. Recentemente, nós tivemos revelado a primeira imagem do filme, continuação de 2019, onde nós temos o Joaquin Phoenix vivendo o personagem Arthur Fleck, que é o Coringa dessa, entre aspas, realidade. Vários fãs chegaram a perguntar ao Todd Phillips, cadê a Lady Gaga? Queremos uma imagem da Lady Gaga também fazendo aí a sua personagem no filme. Então, o diretor... Todd Phillips chegou a revelar que ela não participa este ano do filme, das filmagens. Segundo ele, então, resposta no seu Instagram foi destacado que a Lady Gaga só começa a sua parte, as suas filmagens, a partir do ano que vem. Então, para quem tá esperando a Lady Gaga, é devidamente caracterizado como uma arlequina, vai ter que esperar mais um pouquinho, mas o ano tá acabando já. Então, daqui a pouco a gente vai ver como é que vai ser a Lady Gaga. Aí o bicho vai pegar, todo mundo vai se divertir a valer, o burburinho vai começar, né? Lembrando, o Coringa 2 vai ser um evento, um evento musical, inclusive, literalmente. Também estou empolgado para esse filme. Estou empolgado para tudo que envolve Batman, essa é verdade. E os quadrinhos que vão chegar essa semana na América do Norte são os seguintes. Nightwing, número 99, com o roteiro de Tom Taylor e desenho de Daniele Gignoccolo. Dark Crisis on Infinite Earths, número 7, com o roteiro de Joshua Willison e desenho de Rafa Sandoval. Batman Superman World's Finest, número 10, com o roteiro de Mark Waid e desenho de Damora. Batman vs. Robin, número 4, com o roteiro de Mark Waid e desenhos de Scott Godlix e Mahmoud Ashar. Catwoman, número 50, com o roteiro de Tiny Howard e desenhos de Nicole Leon. Batman, Urban Legends, n 22, com o roteiro de Dennis Cover, Joe Esposito, Yodi Travis, Jamal Campbell e desenhos de Vasco Gorfis, Lucas Silveira e Hate Sherman, The Cease, War of the Undead Gods, número 5, com o roteiro de Tom Taylor e desenhos de Trevor Hercine e New Edwards, DC vs Vampires, All Out War, número 6, com o roteiro de Matt Rosenberg, Alex daniel Mirka Andolfo e desenhos de Pasquale Calano, Titans United, Blood Pact, número 4 com o roteiro de Kevin Scott e desenhos de Lucas Mayer. Harley Quinn, The Animated Series, Legend of the Bats, número 3, com o roteiro de T. Franklin e desenhos de John Michael. DC PD, The Blue Wall, número 3, com o roteiro de John Ridley e desenhos de Stefano Raffaele. Esse foi mais um Bate de Notícias da Semana. Me traga seus comentários aqui embaixo, bem como aproveite e veja outros vídeos do canal, com as informações recentes de request envolvendo a Liga da Justiça nos próximos filmes dentro do ECU do James Gunn e do Peter Cephal. Aproveite e deixe o amor de morceguinho aqui para simbolizar que você ficou até o final do vídeo e muito obrigado. Curta, compartilhe e se inscreva no canal se você é novo ou nova. Marque o sininho para se notificar nos vídeos. É isso, vou ficando por aqui. Como sempre, no final do vídeo, nós temos os membros do canal, a galerinha que mantém este canalzinho aqui de pé. Agradeço demais a colaboração de vocês, bem como de você que faz suas compras através dos links da Panini, Amazon, Magazine Luiza, Submarino e assim por diante. Meu muito obrigado, como sempre. E se você está chegando agora e quiser ajudar o canal, os links estarão na descrição. Aproveito que você está aí, meu amiguinho, dá uma olhadinha no vídeo que está aparecendo agora. É um vídeo que vale o seu clique. Agradeço a sua companhia. Até a próxima e fui.